que a palavra solução significa para você? Para nós, significa atender os mais diversos tipos de mercados, abrangendo indústrias pesadas como siderúrgicas, químicas, petroquímicas e mineradoras, passando pelas áreas de energia e saneamento, até os segmentos de internet das coisas, agricultura de precisão e ensino e pesquisa. Fornecendo instrumentos para medição e controle de diferentes variáveis como nível e vazão e sistemas de conectividade para as mais diversas aplicações. E também prestando serviços de instalação, suporte, manutenção e treinamento. Significa sermos reconhecidos por uma atuação eficiente, inovadora e colaborativa, tanto por nosso time quanto pelos nossos clientes e fornecedores, disponibilizando toda a nossa experiência, flexibilidade, amplo know-how e qualidade, tendo a ética e o respeito como principais valores. Significa ter uma ampla linha de instrumentos de tecnologias variadas e uma equipe de engenharia e vendas especializada que prima por um atendimento com informações claras e precisas, nossos diferenciais. Significa a construção de uma história de mais de 20 anos que antes fora apenas uma ideia escrita em um papel, sendo a nossa razão de ser, a satisfação e a realização de nossos clientes. Vica Controls, soluções em instrumentação e conectividade.